Problema que eu peguei aqui no Ford Ka 2016, né? 2017. Probleminha meio pequeno, mas complicado. Veja bem, o colega chegou com ele aqui para trocar a câmara d'água. Tinha um vazamento na câmara d'água. Belezinha, belezinha. Troquei a câmara d'água. Essa que tinha nele era original Ford. Eu botei essa daqui que ele comprou no Mercado Livre. Muito boa, não é ruim, viu? Um material muito bom. Foi no Mercado Livre que ele não conseguiu achar original em canto nenhum. Pronto. Prontei o carro, ele saiu, foi trabalhar, que ele trabalha com Uber. Resumindo a história, ele me ligou, ele saiu daqui por volta de 8 horas da manhã, quando foi 10h30 ele me ligou dizendo que o carro estava com problema cortando o ar-condicionado. Quando ele esquentava, o ar-condicionado cortava. A gente pesquisamos na internet, né, se a gente achava algum vídeo parecido com esse problema, e nós não achamos nenhum. Aí eu parei, fui raciocinar um pouco, e disse, pô, peraí. Se foi depois que eu coloquei a câmara d'água, esse carro começou a aparecer com esse problema. Mas não tem nada a ver, porque câmara d'água não tem nada a ver com ar-condicionado. Esse é o meu pensamento. E aí eu fui, ele passou uns 3 dias rodando desse... não rodava porque não tem condição de rodar sem ar-condicionado. Ele saía para trabalhar de manhã, quando era 10 horas, o carro, eu liguei ligar o ar-condicionado não dava mais nada. Ele acionava o compressor, acionava o ventilador, mas o ventilador do radiador, né? Mas lá dentro... o ventilador lá de dentro não funcionava nada, o painel morria tudo. Eu, 3 dias depois, eu vim raciocinar um pouco e falei para ele, ó, rapaz, traz o carro aqui, que eu vou colocar aquele sensor velho, porque provavelmente o problema vai estar no sensor, entendeu? Mas assim, meio desconfiado, que eu acreditava que não tinha nada a ver. Mas, poxa, se eu coloquei a câmara d'água nova e o carro começou com esse problema, o que é que eu tinha que pensar? Resumindo a história, eu peguei o sensor velho da antiga câmara d'água, que muitos chamam válvula termostática, de carcaça de válvula termostática, eu chamo de câmara d'água, aqui no Ceará a gente chama de câmara d'água. Resumindo a história, coloquei o sensor velho e pronto, o carro já está com 2 dias rodando e o ar-condicionado está direitinho, não cortou mais o ventilador lá de dentro do carro, né? Acionava o ventilador do radiador, que muitos chamam de elétrico, não sei o que aqui, aqui a gente chama de ventilador, aqui é ventilador mesmo. Ventilador do radiador. Acionava o compressor, mas o lado de dentro não acionava. E a solução do problema? O sensor que só deu certo o original, que era da antiga peça. Então, galera, se vocês pegarem algum problema parecido com isso aí, ou for trocar, que eu chamo de câmara d'água, carcaça da válvula termostática, então coloque o sensor velho ou novo original Ford, que é difícil de encontrar. Valeu!